A minha alegria é que eu não preciso saber tudo, eu só preciso conhecer a natureza. Vocês não entenderam, dá para ver na cara de vocês não entenderam o que eu estou fazendo até agora. Eu não preciso estudar 1000 coisas, eu preciso de conhecer a fundo a natureza. E a palavra fala assim, ó, a natureza revela a glória de Deus. A natureza é a revelação de quem Deus é. E quando eu olho para essas coisas eu piro. Às vezes você morre aqui por causa de diamante, em Vênus chove diamante, você não sabe disso, né? Chove. Se um dia você cair com a sua espaçonave lá, não saia da espaçonave, você pode morrer com chuva de diamante.